Aí, meu bem, eu fui tentada uma estrelinha. Me sentindo a mais atleta olímpica. Olha, gente, as minhas mãos escorregaram quando eu tava com a cabeça pra baixo aqui, ó. Eu fui com a cara no chão, eu abri o queixo e tive que ir pro hospital toda encardida fedendo peixe. Olha, de Frozen eu terminei a Pequena Sereia depois de levar uma coça da Úrsula. E, gente, pra completar a humilhação, as enfermeiras me atenderam bem rápido na frente de todo mundo pra poder ir embora. E minha mãe só não me bateu por causa que o fedor tava tanto que ela me deixou bem longe. Até hoje, sabe? Eu fujo de patinação no chão. Garrei um trauma. Tata pau.